Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Querido irmão e irmã, hoje a Igreja faz memória a São João da Cruz, um dos maiores místicos da Igreja. Para tanto, ele era um homem muito simples e humilde e nos convida também a nós não sermos vaidosos, para que o Senhor possa resplandecer no nosso coração através das nossas atitudes. Para isso, agora eu convido você a escutarmos o Evangelho do dia. O Senhor esteja convosco e Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse aos sacerdotes e anciãos do povo: que vos parece? Um homem tinha dois filhos. Dirigindo-se ao primeiro, ele disse: filho, vai trabalhar hoje na vinha? O filho respondeu: não quero, mas depois mudou de opinião e foi. O pai dirigiu-se ao outro filho e disse a mesma coisa. Este respondeu: sim, senhor, eu vou, mas não foi. Qual dos dois fez a vontade do pai? Os sumos sacerdotes e os anciãos do povo responderam: o primeiro. Então Jesus lhes disse: em verdade vos digo que os publicanos e as prostitutas vos precedem no reino de Deus, porque João veio até vós num caminho de justiça, e vós não acreditastes nele. Ao contrário, os publicanos e as prostitutas creram nele. Vós, porém, mesmo vendo isso, não vos arrependestes para crer nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, querido irmão e irmã, o Senhor, ele sempre usa de parábolas para que nós possamos entender melhor qual é a proposta de Deus para cada um de nós. E hoje Jesus fala de um pai que tinha dois filhos, né? E o pai, tendo ele uma propriedade, pergunta a um dos filhos: hoje tu irás me ajudar lá na vinha? E o filho diz: não, hoje eu não quero ir. Mas depois pensou melhor e acabou indo. Ao contrário do segundo, que disse que iria e acabou não indo. E o Senhor então diz para nós que as prostitutas, os ladrões, os pecadores, né, que se converterem, que buscarem, né, depois de ouvirem a palavra de Deus, a santidade, eles irão preceder aquelas pessoas que muitas vezes estão sempre na igreja, mas não se convertem, que vivem, né, no pecado doméstico, nos pecados que muitas vezes não se tornam públicos, porque a pessoa, né, faz tudo escondido, mas para Deus nada fica escondido. Então, querido irmão e irmã, o Senhor nos chama a sermos sinceros conosco mesmo, né, e a buscarmos uma conversão profunda e radical em nossas vidas. Que nós possamos estar nesse mundo, mas não sermos deste mundo. Não adianta falarmos Senhor, Senhor, né? Ou seja, irmos à Santa Missa, fazermos novenas, né? Procurarmos muitas vezes receber os sacramentos, se nós não buscamos uma conversão. Ou seja, dizer Senhor, Senhor é fazer a vontade de Deus, e a vontade de Deus é que sejamos santos como o próprio Deus é santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Meu irmão e irmã, que Deus Pai Todo-Poderoso vos abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.